Tirar a máscara para aparecer no vídeo. Foi isso. A mochila. Bom, antes era o quê? Mais embaixo. Ó, ó, tem um arame no chão, viu? Foi, Antônio? Vamos lá atrás. Pensou? Peguei não. Peguei não. E foi só um chuvisquinho, né, Antônio? Aí, tá vendo como tá aumentando? Já tá bem... Lá na frente vai ter umas quedinhas d'água. Ó, você já tá vendo a altura do Samambaiaçu aqui? O chaxinho ali, ó. Tem outro que fica bem no meio do riacho. E é bom, né, não, Osmer? Ele vai degustar essa coisa aqui, não quer morrer de fome, né? Tem um time bom pra te apresentar, o Ceará. Salinidade, principalmente em Minas Gerais. Uma namorada dessa vez que quer. Boa parte dessa planta aqui, chamada pimenta brava. O que é que acontece com os animais? Eles comem, começa a ter uma tremedeira ali, naquele momento ali, uma paralisia, né? É onde os animais, a boa parte, morrem no sertão. Olha. É por isso que eu gasto com bota. Ó, cuidado. Eu sei. Ó, aqui, viu a biga, João? Porra. Opa, que foi isso? Machucou? Macho, que essas pancadas de pedra, eu já penso logo, pronto, quebrou alguma coisa. Estourou o tronco, né?
Chester pegou, viu, no vídeo. E aí, valeu a pena a trilha? Valeu demais. E aí? Tô doido demais. Feliz aniversário. Obrigada. Bora, Edris, chega aqui. Cuidado pra você não cair. Nós come, banha ou nós banha e come? É melhor nós banhar e comer. Não, de roupa, primeiro de roupa, depois sim. É. Se vocês quiserem, eu bato a foto de vocês. Vocês querem que eu bata aqui no celular? Fica aí, bate aqui, ó. Aqui até tem umas pedrinhas pra tu pisar, entendeu? É melhor vocês entrarem por aqui. Aí tu pula. Aí vocês pulam assim. Vai aqui, vai. Pedra, né? Você é. Vai e lasca o pé. Opa! Ha ha ha!